Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Galera, Pastor Lucas desabafa sobre casamento com Tati Moreto. O cantor gospel foi acusado de trair sua ex-mulher, Thaisa Ramê, com a atual Tati Moreto. O cantor gospel Pastor Lucas se irritou com alguns comentários negativos que recebeu sobre o seu novo casamento com Tati Moreto. As críticas começaram quando o cantor gospel anunciou que contraiu o novo coronavírus e chegou a ser entubado. Lucas resolveu contar o testemunho em um vídeo no YouTube ao lado de Tati Moreto, com a qual está casado desde junho. A notícia de que o cantor quase morreu de Covid-19 foi destaque em alguns portais de notícias no Brasil. No entanto, o fato só foi revelado por ele depois que ele venceu a doença. O vídeo do Pastor Lucas também foi considerado por muitos como uma jogada de marketing. Muitos internautas não entenderam a presença de Tati Moreto no vídeo. Ela, inclusive, foi taxada por alguns seguidores como a amante de Lucas. O cantor rebateu as críticas em um comentário que fez nas redes sociais. Gente, a Tati é sim minha esposa, uma mulher honrada. Vocês não sabem nossa história. Existem casamentos que têm nome de casamento, mas não é. E existem mulheres que têm o título de esposa, mas não é. Se talvez eu fosse um homem baixo e antiético, vocês teriam lido a notícia do outro lado da moeda. Então vocês não sabem os contextos da história que me fizeram tomar as decisões que tomei, escreveu o cantor. O cantor gospel foi acusado de trair a sua ex-esposa Thaisa Ramê com a atual Tati Moreto. Por conta disso, vários seguidores lembraram da situação ao verem Tati ao lado de Lucas no vídeo. Gente, eu tropecei em dois momentos da minha vida. Eu assumi meus erros, mas eu não sou um momento. Eu sou mais do que isso. Então parem com esse papel ridículo. Eu passei pela mão do Senhor. Eu estive lá entre a vida e a morte. O Senhor me declarou inocente. Então nenhum de vocês tem o poder de me condenar. Continuou escrevendo o cantor. Agora que tipo de crente somos se não somos capazes de perdoar, de compreender, de ao menos dar o benefício da dúvida? Que tipo de evangelho vivemos se celebramos a conversão de um assassino, mas se uma pessoa que contribuiu com o evangelho por 30 anos falhar, nós a escorraçamos como se ele fosse um assassino não convertido? Eu não entendo isso de vocês, disse ele e finalizou. Não precisam concordar com as minhas decisões, mas respeitem. Parem de usar seus dedos para ferir pessoas. Vão fazer algo relevante? Shalom, galera. Fica de olho no canal que logo logo a gente está voltando com mais notícias do mundo gospel, religioso e notícias de relevância para o momento. Deixe seu like no vídeo, compartilhe em suas redes sociais, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito, pois sua participação é muito importante para o crescimento do nosso trabalho nessa plataforma. Comente o vídeo. Tchau, tchau.